Bora, galerinha do YouTube. Começando a montar aqui a nossa fogueira. Fogueira de São João. Aqui. Tradição aqui que nós faz todos os anos. Galera. Deixa o like aí, inscreva no canal. Ativa o sininho aí. Canal do Correia. Mandou, foi, tá? Aí. A fogueira aqui vai ficar boa, viu? Botando aí, galera, as falsas aqui, ó. Que pega, quando pegar, tem os outros aqui, ó. E vou pegar, aí queima os outros aí, ó. Tá falando aqui, mano. Aí, menino. Botando aqui. Esses pau aqui é de que, pai? Hein? Jurema o nome dele. E aqui é o que, pai? É chua, galera. Chua. Parece que vai chover, galera. Ó, galera. Aí. Agora bota esses verdes, pai. Tá bom de ser já. Canal do Correia, galera. Deixa o like aí. Inscreva no canal, ativa o sininho. Vai dar tudo certo. Aí, galera. Aqui fazemos uma fogueira de São João e dia de São Pedro. São João dia 23 e São Pedro dia 28, né, pai? Aqui muita gente aqui comemora aí na fogueira, comendo pão de arroz. Aqui o povo comemora com essas coisas, soltando bomba para animar o São João. É assim vai terminar nossa fogueira. Quando é exatamente 6 horas, aí começa o povo aqui acender na fogueira. Pronto, tá terminada? Terminada. Galera, deixa o like aí. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Essa fogueira tá terminada. São 6 horas. Aí nós acende. Bora.
Galerinha, vamos acender na fogueira agora. Fogueira de São João. Aí galera, que é assim. Viva São João! Galera, deixa o like aí, inscreva no canal do Correia. Entendendo aqui. Deixa o like aí, inscreva no canal do Correia. Bora. Pra completar agora, chazinho. Vem aqui, ó. E ó. Bora galera. Comer agora uma pamonhazinha. E aqui é pra nosso São João aqui, ó. Aí. Assim no jeito. Bora galera. Pãozinho de arroz aqui, ó. Aí. Olha aqui, ó, suquinho de maracujá. Aí nós vem aqui um chazinho de cidreira, ó. Bora. Aí galera, agora aqui é a nossa pamonhazinha de amendoim. Nossa culinária aqui, dia de São João. É pão de arroz, pamonha. O que mais, mãe? Por enquanto. Não tem o que nós comemos, o que é mais conhecido aqui na culinária. Arroz doce. Arroz doce, né? O que mais? Só, né? Canjica. Aí galera, ó. Bora comer agora, né? Galera, deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho e ajuda nós aí, galera. Cada like aí, você se inscreve, assiste, é bem-vindo.